Bem, galera, agora eu vou ensinar vocês como instalar o Bluetooth no celular. Igual aqui é o som aqui do Golf original. Aí você vai botar para rodar o Bluetooth, não vai. Aí pede um código lá, 000, 1, 2, 3, 4, 5. Não dá certo, né? Aí o que você faz? Você vem aqui no botãozinho aqui do telefone aqui, ó. Aperta e segura. Aí apareceu, ó, o código é esse aí, ó, 3986. Você digita esse código lá no Bluetooth e automaticamente já conecta tudo. Beleza? Gostou do vídeo aí? Dá um joinha aí. Tchau!